Datas comemorativas geralmente servem para que algo seja celebrado, mas nesse dia em especial é diferente. Nesse 8 de março, Dia Internacional da Mulher, nós temos sim que celebrar a nossa existência, a nossa resistência e também todos os prós de ser quem a gente é. Só que um país que mata uma mulher a cada 7 horas por causa do corpo em que ela habita, diante de um mundo onde privilégios de gênero existem e oprimem inúmeros aspectos do ser feminino, o momento é sim muito provocativo. É hora de olhar para as nossas mães, filhas, amigas e até desconhecidas e perceber que nada justifica esse ódio que mata. Nada justifica a existência de 2 pesos e 2 medidas. Por isso, nesse dia 8 de março, comemore e celebre a vida e as conquistas de todas as mulheres que você conhece e ama. Mas também repense as suas atitudes, os seus conceitos, os seus valores e a sua forma de amor. Porque amar alguém não é possuir, não é privar, não é agredir. Amar é respeitar, é ter empatia, é sororidade. E isso vale para todos e para todas nós. Um feliz dia para a gente. Bom fim de semana. Até segunda.